Salve, rapaziada, aqui é a Razuki com desde o Atari, trazendo os desafios do jogo Lego Marvel Super Heroes 2. E hoje vamos fazer aí, aproveitando esse friozinho, o antifreezer derreta todos os civis congelados em Manhattan. Dica, você precisará das habilidades certas para aquecer os corações congelados dos habitantes dessa grande cidade. Vamos lá para Manhattan então. Beleza, aqui nessa localização entre os dois prédios a gente vai encontrar o primeiro carinha congelado, coitado dele aqui, ó. Tá aqui entre o prédio do Hell's Kitchen aqui e esse outro menorzinho. Beleza? Qualquer personagem aí que tenha o raio de calor vai descongelar. E liberar ele pra gente o desafio. Vamos ver se conta ali. 1/10. Legal. Vamos subir aqui nesse edifício. Até lá em cima. Sobe, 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 sobe. Cadê? É nesse aqui? Ou é nesse aqui? Aqui. Essa é a localização no mapa aí do segundo carinha congelado, beleza? Descongela. Espera ali a mini cutscene e vamos embora pro próximo. Vamos voar aqui na direção da montanha. E bem aqui, ó. Cadê? Acho que eu passei o lugar. Ai, caí bem em cima. Que sorte. Nessa localização aqui, o terceiro congelado. Congelado, descongelado. Vamos para o próximo. Boa. De nada. De nada. De nada. Vamos pro próximo. Ainda aqui nesse mesmo prédio, se a gente descer aqui, ó. Cadê? Se eu não me engano. Se eu não me engano. Posso estar enganado também. Pera aí. Aqui, não me engano não. Nesse mesmo prédio, só que no outro corner, aqui no outro cantinho, vai estar o congelado número 4. O congelado da semana. Aí, descongelou. Estamos já indo pro quinto, beleza? Vamos lá. Aqui nesse prédio em ruínas, a gente vai ter mais um congeladão aqui para descongelar. Descongela o descongeladão. Vou mostrar a localização no mapa aí direitinho. Assim que passar a cutscene, pera aí. Vai tomar um bobobanho. Tadinho. É aqui, ó. Perto do Stanley em perigo. Nesse prédio em ruínas, beleza? Vamos pro próximo. Aqui no centro de Manhattan. Em cima desse prédio a gente vai encontrar mais um congelado aqui, ó. Beleza. Obrigada. E a localização no mapa é essa aqui. Valeu? Bom, saindo daqui. Deixa eu ver aqui, se eu não me engano. Eu tenho outra ideia para uma foto. Peraí. Ah, isso mesmo. Acertei o prédio, mas errei o lado do prédio. É aqui, ó. Tadadã. Cadê? Aqui. Nesse ponto do mapa aqui está o nosso sétimo picolé. Resolvido. Parece que é algo grande. Fica grato. Eu vou tomar um banho quente. Bom, ainda a gente vai. Aproveitando que a gente já tá aqui. Vamos atrás desse outro prédio aqui. Vai estar em um desses icebergs aqui. O picolézão. O congelado número 8. É o 8? Isso.
É bom, adoro quando eu não preciso cortar o vídeo. É porque eu tô eficiente. Esse é o 8 mesmo, vamos agora pro 9. Moleza também, é só vir aqui nesse janelão e descongelar. Ih, olha lá. O raio tá pro teto. Legal. Aí eu falo que o jogo tá quebrado, os caras falam que eu tô reclamando à toa. Esse aí é o 9 personagem aí a ser descongelado. Agora só falta um, que ele tá em cima do prédio, em Riba. Vamos subir aqui, ó. Pera aí. Ah, é esse prédio aqui das janelinhas. Ó, embaixo aqui do Gage. Gage demais. Descongela aí o último boneco congelado. Imagina a gripe. Vai pegar um coronga. Cara, tava muito frio lá. E com isso desbloqueamos ali o Interceptor da Hydra. Interceptor. Falei igual o cara da... O cara da... Como é que fala? O cara do Interceptor mesmo lá. O Glenn Glimmer lá. Covarde. Interceptor da Hydra custa 25 mil. É um baita aviãozão, hein? Deixa eu ver aqui se eu tenho um lugar aqui. Gente, não quer caber. Não cabe. Pronto, montei. Olha! Caraca! Vou botar o caveirão aqui. Cadê o caveirão? Ih, não vou achar. Cadê o caveirão? Cadê o caveirão? Enfim, vamos pôr o militante aqui então. Pronto. Olha que legal. Animal, hein? Cadê? Dá pra tirar com essas metralhadoras aí? Dá, ó. Pá, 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 pá. Piu, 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 piu. Pá, pá. Pum. Ok, saiu voando sozinho. Ó. Nada melhor, né? Já veio aqui pro Império Hydra mesmo. Bom, de mexer com esses bichos congelados aí... Ah, um tubarão na frente! De mexer com esses caras congelados, acho que eu peguei a gripe aqui também, um resfriado. Vou me cuidar, vou me tratar. Mas e aquela outra metralhadora ali? Não atira, não? Ah, tô insatisfeito. Queria atirar com aquela metralhadora giratória ali. Mas é da hora, as navezinhas são bacanas demais, né? Eu gosto. Acho sensacional. Vai cair, vai cair. Desastre aéreo! Não! Aí, ó, pousou suavemente. Isso aqui é tecnologia... Tecnologia alemã, né? Muito da hora. Esse foi aí, então, o desafio dos cara congelado e o Interceptor da Hydra. Espero que você tenha gostado. Obrigado por ter visto o vídeo até o final. E até a próxima com mais LEGO Marvel Super Heroes 2.